Celine, vienes en este momento de Brasil, llegando de Brasil. Sim, Já. sim. Como começou todo esto del tambor? Na verdade, eu comecei a tocar na década de 80, de 1980. 1970 já? Isso. E ali veio minha paixão toda pelos tambores. Eu era muito pequitito e tinha uma paixão em aprender a tocar, aprender a bailar. E em minha cidade, onde eu morava, no Brasil, tinha muitas batucadas. E ali eu fui chegando devagar, pequeno ainda, e comecei a me envolver com a percussão. Primeiro toquei repique, depois toquei caixa, depois fui para a dobra, depois fui para o fundo, até chegar ao timbal, né? Um instrumento que eu carrego como o meu melhor amigo. Né? Então, o melhor amigo? Isso, o timbal é meu melhor amigo. É um instrumento que, para onde eu vou aqui, tanto aqui na América do Sul, América Latina ou na Europa, sempre estou com o timbal, trabalhando. E a maior verdade hoje com a percussão é que eu levo ela como um símbolo de compartilhamento. Compartilhar com pessoas, não competir com as pessoas, compartilhar. Compartir, não competir. Isso é. Justamente. Essa é a minha ideia em fazer talheres pelo mundo afora. Levar alegria às pessoas, levar amor, né, humildade sempre, né? Respeto, decía também. Muito, esto com respeto. Com certeza. E uma coisa maravilhosa que entrou na minha vida também, nesse tempo todo, foi o meu trabalho com as pessoas especiais, síndrome de Down. Então, hoje eu estou chegando aqui em Chile 30 batuquenjés que vêm do Brasil para 1000 tambores. E dentro desses 30, tem 4 síndromes de Down. Los que vienen a Valparaíso ahora, 1000 tambores. Para 1000 tambores. Então, são pessoas especiais, pessoas que eu amo. E com eles, com síndrome de Down, eu aprendi o que é o amor, o que é a paz, né? O que é o respeito às pessoas, né? Então tudo isso através dos instrumentos, dos tambores, né? E estar em Chile para mim é uma coisa maravilhosa, uma coisa fora do comum. Eu gosto muito de vir para Chile pelo carinho, o amor das pessoas chilenas. E espero um dia lhe encontrar, como encontrar outros, lá em minha casa, em minha mora, em Brasil, na capital do Brasil, chamado Brasília. Então, daqui convido todos a chegarem um dia na minha cidade. Muchas gracias. Lo último, esto no es solamente tocar, sino que es entregar algo de adentro, del alma. Os tambores têm energia, né? E essa energia contagia todos que tocam tambores, né? E não sei se você percebeu, teve uma hora aqui do talher que estava pura energia. Pura energia. Todos subindo, bailando, tocando, muito bueno. Isso vem do tambor, vem de dentro de cada um, né? E o mais importante é que depois que você acaba de tocar, parece que você está em transe. Agora que, poxa, parece que é muito bueno, uma energia, uma sensação incrível de bem-estar, de tranquilidade, né? El corazón se inunda de energia e de amor, serenidade. Puro coração. E isso aqui em Chile tem muito, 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 muito. Então eu deixo aqui o meu abraço a todos os percussionistas do Chile, tá? A todos e sempre abaixo a cabeça para todos, bailando, sempre agradecendo e respeitando a cada um percussionista de Chile. Muitas graças pelo carinho, pela consideração e pelo respeito por mim. Muitas graças, muito obrigado e até ano que vem.